Bindis peria sopeli tandatanu probindeba Lari shvenisi totkhale chitivid gaguprindeba Lari shvenisi totkhale chitivid gaguprindeba A ideia de idiomas georgiano e vasco tendo alguma coisa em comum tem já 100 anos. Os entusiastas como Alexandru Chicnaze han encontrado muitas similaridades entre duas linguagens, a mais importante sendo a construção ergativa em duas gramáticas. As correspondências entre dois vocabulários são bem conhecidas. Somemos um par das nossas. Ustari significando teoria em vasco e carta em georgiano. Anter e Ander significando respectivamente pessoa humana e mulher em negreliano e vasco. Chakur e Jogori significando cão respectivamente em vasco e negreliano. Esta cadeia de cão está de importância especial, porque entre duas ibérias pode-se encontrá-la também tanto em egípcio antigo como Chigaru, como em Córcega como Jagaru. Outro exemplo importante dos vínculos entre Euskadi e Geórgia é a montanha vasca sagrada Pico de Ori, justo na fronteira entre Espanha e França, 20 km de Ochagavia. Ori em georgiano é 2, enquanto a montanha realmente tem 2 topos. Porém, queríamos perguntar se esta conexão vasca é a única coisa que une Ibérias de Cáucaso e de Pirineus. De nenhuma maneira. Os vínculos entre Geórgia e Espanha são mais fortes, mais antigos e surpreendivamente mais óbvios que han sido pensados. Um olhar escrupuloso ao Atlas de Ptolomeu pode ter convencido faz muito de que a conexão vasca é nada mais que uma parte pequena de uma imagem mais ampla. Caretani, Laetani, Ilerheti, Lobetani, Haketani, Bastetani, Turdetani. Como vemos, todos eles têm 2 sufixos. O sufixo indo-europeu de adjetivos an e o sufixo carteliano et, significando terra de. Assim, o nome de uma tribo esconde a estrutura toponímica carteliana de firma eti, difundida muito em Geórgia mesma. Abkhazeti, Svaneti, Imereti, Tianeti, Kaheti. Assim, Laetani significa de Laeti, Caretani significa de Careti, Bastetani significa de Basteti, etc. Em seu torno, estas estruturas cartelianas toponímicas de eti construem-se por agregação de inflexão eti às raízes, que cumprem a função principal da explicação de nome de tribo. Assim, Laeti significa terra de lá, Careti significa terra de Care, Basteti significa terra de Basti. O nome de uma tribo catalã Laetani, que ha ficado no nome de uma rua importante de Barcelona, diz-nos que esta gente habitava Laeti, terra de lá, com lá sendo pântano em negreliano. É verdade que Catalunha é a terra dos pântanos? Sim, é verdade. Só ao redor de Barcelona encontram-se tantos pântanos pitorescos como o pântano de Valvidrera, pântano de Collserola ou pântano de Sant Pons. Mas a graça verdadeira do sujeito adiciona-se pela conexão espanhola-italiana. É que em Itália há outra Laeti, o famoso Lazio, que antes escrevia-se como Latium ou Laetium. A região inclui não só a capital italiana, mas também uma terra grande e pantanosa chamada Paludi Pontini. Hoje, Cerdânia, a terra antiga de Tseretani, interpreta-se como terra de medas de feno.
já que tseri significa medda de feno em carteliano. Pode-se comparar esta palavra com o sobrenome georgiano famoso de Tsereteli. E deverás apenas entras à planura interior de Cerdanha depois de umas cadeias de montanhas pireneias. As meddas de feno, os signos inevitáveis de planuras, começam a aparecer em ambos lados de caminhos. O tribo de Arawaki, que está arrumado por Ptolomeo a oeste de Madrid, começa com a partícula negativa carteliana ara, que significa não. Se é assim, então o nome deve ler-se Nau-Vaki. Isto teria sentido se cerca existisse uma nação vizinha Vaki. Então a partícula negativa seria usada para não confundir dois tribos. Há alguns Vaki ao redor? Sim, são vizinhos e chamam-se Vakei. Bastetani e Bastuli, obviamente a mesma gente, designada com dois sufixos adjetivos diferentes, nos leva a Basteti, terra dos Basti. O significado da raiz ainda não conhece-se claramente, ainda que Basti sim existe em dicionários cartelianos como refúgio. Enquanto isso, Bastanelli, maravilhosamente, significa antigo no dicionário de Reifeld. Tenham em conta que esta raiz está presente por toda a Europa. Basta em Córcega, Zalbastar em Albânia, o tribo antigo de Bastarni, e o Sivas em Turquia, Exabaste, que levou ao surgimento de Sevastópolis várias, como a de Ucrânia. Plínio menciona ainda o tribo de Bilbilitani, que subentende Bilbileti, terra de ruxinholes, já que Bulbuli é ruxinhol em carteliano. Às vezes, o sufixo carteliano et está combinado com raízes vascos, como em caso do tribo de Ilergeti, que morava ao redor de Lérida moderna. Ilergeti significa terra de Ilergi, enquanto isso Ilergi em vasco significa careca. Assim, Ilergeti faz-se legível como terra dos carecas. O tribo de Euritânia ocupava as terras próximas à cidade real, onde hoje fica-se a jazida arqueológica de Oreto, terra de Ori. Nós já lembramos que Ori significa dois em carteliano, então será lógico admitir que o sítio estava situado entre algumas duas coisas, como duas montanhas ou dois rios. Em fato, a jazida deverá estar justo entre dois cerros, que justificam o nome de Oreto como terra de dois. O tribo de Turdetani, também conhecido como Turduli, desce-nos de terra de Turdeti. Já que coincide com Tartês legendário, podemos supor que Turdeti e Tartês são a mesma coisa, mal ouvida e mal escrita. O nome de Tartês mesmo tem bastante chances de estar considerado decifrado também. O chave está em bem conhecida alternação entre T e C na linguagem grega, graças à qual temos tantas pares como Tessara Tetara, Talassa Talata, Glossa Glota. Isto dá-nos direito de ler a Tartês como Tartet ou Tarteti, terra de Tarti. A raiz Tarti significa esturjão em carteliano, transformando o Tartês mítico na terra de esturjão. Nós veremos a mesma raiz também nos topônimos de Tartar e Tártaros mais tarde. Pergunta: há esturjões em Tartês? Sim, havia um monte desta peixe justo no rio Betis, hoje Guadalquivir, nos tempos de fenícios. Os pescadores locais dizem que esturjão está volvendo a Guadalquivir hoje em dia. Outra estrutura carteliana toponímica chave, ampliamente presente na geografia espanhola, é Sa mais raiz mais inflexão. Semelhantemente, a versão carteliana de Geórgia, Sakartvelo. A construção significa lugar de. O exemplo mais eloquente são duas pequenas cidades cerca de Burgos, Sassamon e Sassuar. As duas representam a construção de Sa, enquanto isso os significados das raízes de cidades são assombrosos.
Samuni significa gordo, enquanto isso Suari significa magro. Assim, em 200 km uma de outra, observamos a cidade dos gordos e a cidade dos magros. A cidade magnífica de Saragossa parece ser uma evidência mais de presença da construção carteliana de Sá, em Espanha. Com Sá considerado como um prefixo, ficamos-nos como Aragó como raiz. Todos lembram-se que Saragossa é a capital de exatamente província de Aragão, Aragó em catalão. E sua tradução carteliana como Terra de Aragão parece mais que natural. Aragó é o rio local que parece quase idêntico como o rio Aragvi, em Geórgia, a propósito. O mesmo pode-se dizer sobre a construção de Salamanca. Sa mais alemão significa terra de alemães. O mais exato, o tribo alemão de visigodos, que tinham a Salamanca como um de seus centros. Em nordeste de Espanha, entre León e Burgos, há uma cidade extremamente interessante que se chama-se Sahagún. Segundo o Sá-código de nosso método de deciframento carteliano, não é difícil vê-lo assim, Sahagún, literalmente lugar de Agún, ou Aguna, o deus da vinicultura em Geórgia Ocidental. O nome de Sahagún, então, interpreta-se como o lugar de culto de Aguna. Para acreditar nesta hipótese mais, há que mirar a mapa de Ptolomeu de Crimea, uma terra muito carteliana também, onde fica-se um topônimo semelhante, com estrutura carteliana e parecida, Satarja, ou Sa-Tarja, ou Terra de Tarj. Tarj, ou Teshub, é um outro deus antigo que tinha santuários na Anatólia Antiga, carteliana em sua maior parte a propósito. Assim, temos já dois topônimos cartelianos antigos com nomes de deuses como suas raízes. Para somar, averiguemos se o vinho havia sido um produto típico para a região de Sahagún. Não só típico, mas um berço de vinicultura espanhola. A cidade de Toledo antes chamava-se Toletum, que descobre um topônimo carteliano de Toleti, terra de Tole. A palavra tol é presente na linguagem suana, significando sílice. Toledo sempre ha sido uma capital histórica de metalurgia espanhola. As espadas famosas locais haviam sido formadas com adição de sílice. Este é o segredo de aço legendário toledano que permite-nos interpretar Toledo como terra de sílice. A escritura antiga de Granada, segundo Inés Pérez de Ito, era Gernata. A construção é carteliana. A raiz Ger significa lobo em greliano, assim a tradução literal de Granada é terra dos lobos, que há sido sempre mais que um monte nesta região montanhosa. O nome de bela cidade oceânica de Cádiz lê-se em carteliano de duas formas. Primeiro, seu nome antigo era Gadir. Em carteliano, Gadir significa montanha, possivelmente tal como encontra-se em 10 km de Cádiz moderno. Por outro lado, os habitantes locais chamam-se gadetanos, que dá-nos um topônimo claro carteliano de Gadete, terra de Gadi, Gada ou Gado. Gado em carteliano é onda. Terra das ondas quadra com Cádiz perfeitamente, já que as ondas oceânicas fantásticas de aqui são uma coisa que jamais esquecerão. A cidade de Múrcia está nas terras do povo antigo de Bastule. Supressivamente, o nome corresponde à palavra carteliana de Mursa, significando barbo. Curiosamente, este peixe, que está presente no rio local de Segura, mora ali também em forma de monumento. Aqueles que têm dúvidas em quanto de semelhança entre Múrcia e Mursa estão invitados a tratar de transcrever a palavra carteliana Mursa com letras latinas, uma coisa que os primeiros romanos em Espanha tiveram que fazer de veras. Outra cidade pesqueira em Espanha é Tarragona. Seu nome pode corresponder a outra palavra carteliana, Tarragana, que significa sólio.
Não necessita se mencionar que este peixe ha sido presente sempre tanto em águas locais como em mercados locais. Já mencionada a palavra megreliana antes, significando pessoa humana, pode ser a raiz no nome de Andorra. A correspondência possível obtém ênfase adicional de mão dos torres andorranos de firma, que parecem muito parecidos com os torres famosos de Svanetia, em montanhas de Geórgia. Duas cidades lindas espanholas de Córdoba, antes Córdoba, e Málaga, ainda não han revelado suas origens cartelianas. No entanto, merecem a atenção mais séria por estar presentes em sobrenomes georgianos de Cordobadze e Malagadze. A vizinhança valenciana tem no mínimo dois sítios remarcáveis de origem carteliana possível. O primeiro é a vila de Gavarda, que incrivelmente fica no sobrenome georgiano de Gavardashvili, como muitos outros sítios espanhóis também. E bastante naturalmente, um rio que corre ao lado chama-se Xúquer, repetindo exatamente o nome de uma vila georgiana em Memereti. A lista das correspondências espanholas cartelianas léxicas é larga. Todos interessados podem querer mirá-lo no modo slow motion, mas nós preferimos contar em detalhes de todas elas e muitas mais no livro Entre Duas Ibérias, sobre que estamos trabalhando. Sabem que os etimologistas parecem abandonar a ideia que a palavra Cuba tem origem local taína e insistem que a palavra chegou à América de Espanha. De veras, em Espanha e Portugal temos várias Cubas de origem desconhecida. Enquanto isso, em carteliano, Cuba antes significava nada mais que terra. Tendo em conta que a linguagem carteliana coincida com os idiomas ibéricos muito, podemos supor que os marinheiros de Colón gritavam Cuba em lugar de terra. Julia Líbica, hoje Lívia, um conclave em França, quadra melhor como uma história separada excepcional de uma nação antiga pan-carteliana dos Lubes, que haviam habitado todo o mundo velho e a quais vamos dedicar-lhes filme separado. Porém, simplesmente tenhamos-lo em conta para a imagem geral. As raízes Lib-Lub são extremamente cartelianas e para recordar-lhes, graças ao problema de Y, o nome deve ler-se Lúbica, não Líbica. Se há bastante desejo, pode-se interpretar ainda a Madrid e Barcelona desde o ponto de vista carteliano também. Madrid pode ter lido como Madreti, terra de Madri ou Maderi, seja o que seja, e reparem que há um topônimo parecido de Madereti em Nitra de Eslováquia. Enquanto de Barcelona, a comparação difícil e duvidosa com a palavra carteliana Varzli, Bote, de repente obtém apoio em Itália, onde o tribo claramente carteliano de Lubici tinha sua capital como um nome muito parecido, Vercelli. O que podemos dizer sobre o nome da Espanha mesma? Bastante muito. O mesmo refere-se aos Pirineus. A palavra carteliana Piri significa borda, fronteira, enquanto isso as montanhas de Verás são a borda de toda a península. Assim como vemos, a origem carteliana da Ibéria espanhola representa muito mais que só correspondências entre idiomas vasco e georgiano. A mesma essência da Península Ibérica é carteliana. Os filmes que vêm como partes do nosso projeto Entre Duas Ibérias, veremos que a parte restante do mundo velho também era carteliana. O mundo pré-indo-europeu falava idiomas cartelianos, em todos os lados.
ասած մոկլեդուլիա Վինց գդլադե գոնայի արա Թոփ շանգի շեշամ ժանք սմիտա Կացիս գուլս դարդի արա Ովասի կուդիլի ուչինո Էց տամշիա պրիսի արա Y encontraría interesante a prueba de que a palavra Abjasia é georgiana. Creem que seria importante para a luta de georgianos por devolver sua Abkhazeti querida? Então escutem. A cidade migriliana que georgiano Poti antes chamava-se Abkhazis. No dicionário georgiano encontramos uma palavra arcaica Abkhasi, no significado de tesouro. É exatamente o que Colchida antiga era, terra de tesouro, que era Toção de ouro, como todos sabemos muito bem. Agora, com a ajuda de construção toponímica de Eti, transformamos Abkhasi, tesouro, em terra de tesouro, Abkhazeti, e somamos o artigo definido fenício, como fizemos muitas vezes nas palavras como Assíria, Amardi, Aswan, Anatólia e outras.